like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy. E aí, camarada YouTube, tudo tranquilo pra mais um vídeo aqui de PES 2017, o nosso rumo a estrelato no bagulho. Lembrando que é todo dia, todo santo dia, domingo, sábado, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, e sábado, domingo de novo, e todos os dias, todo santo dia, tem rumo ao estrelato aqui no canal às 18h30 da tarde, beleza? É, 18h30, né? O horário 18h30, eu falo 18h30 da tarde mesmo e já era. Bom, todo dia então. E se você tá gostando de acompanhar a série, deixe seu like, a gente tem propostas aqui, ó. Pra quem não viu, nos episódios passados, a gente recebeu 4 propostas, cara, 4 propostas. Um do Ajax, outra do Genoa, outra desse time aqui que eu não sei quem é, e outra do West Ham. Mas, cara, é o seguinte, a gente tá numa fase tão boa, a gente tá voando aqui na máquina azul, a gente apelidou de máquina azul aqui, o Chelsea tá voando, a gente tá metendo gol, fiz hat-trick, fiz gol pra caramba, tamo dando assistência, tamo jogando muito coletivamente o time do Chelsea, então, e ganhei a posição titular, nível de confiança até que enfim foi pra 100%. Então agora, cara, não é momento de sair do Chelsea, ainda mais que a gente tá nas oitavas da UEFA Champions League. Então, o momento é de focar e ser campeão aqui no Chelsea. Depois a gente pensa em sair para outro time. Se chegasse uma proposta do Barcelona, do Real Madrid, aí sim eu sairia. Mas no momento, né? Vamos ver, se a gente continuar voando assim, ainda tem alguns jogos antes que feche a janela de transferência, tem mais 3 jogos. Dependendo do que acontecer aqui, eu saio. Dependendo do que não acontecer, eu continuo aqui. Vamos lá, a gente tá aguardando aí mais propostas, mas no momento só tem essas. Bom, vai deixando o seu like aqui enquanto eu vou indo pra partida, enquanto eu vou... opa, esqueci, mano. Tem que trocar o cabelo, né, parceiro? Vamos trocar o cabelo desse bagaço, então. Configurações de aparência, beleza. Vamos lá trocar esse belão azul. Vamos lá, rosto, cabelo, bacana. Tá, eu coloco ele mais longo, né, mano? Opa, pera aí, que eu nem lembro mais como é que eu fiz aqui. Nem lembro mais, velho, bagulho. Cima, para trás, para baixo. Ó, que ficou igual um emo, né? Igual um emo, mas beleza, ficou legal assim. Penteado para trás. Deixa eu ver como é que faz. Comprimento médio longo. O longo fica da hora assim também, né não? Será que fica mais da hora assim? Penteado para trás, para cima, para baixo. Ah, mano, eu vou testar esse cabelo aqui, molecada. O que vocês acham? Depois, se vocês não gostar, vocês falam. Bom, deixa eu colocar a cor que é na vida real. O meu é mais ou menos assim, ó. Ele não é preto, cara. Ele é meio castanho, sei lá. Nos vídeos que eu apareço, parece meio preto, mas não é, molecada. Sempre parece com ele e eu acabo mexendo nas cores. Mas é assim, mais ou menos, a cor do meu cabelo. Eu vou jogar assim. Só que eu acho que eu vou colocar o normal, cara. Ficou muito gay, assim. Aí, ficou da hora. É, vamos assim, então, por enquanto. Né? Ficou da hora. Depois a gente muda. Né? Depois, não dá nada que se aumentar essa parada. Acho que assim fica mais da hora, né, ó. Ó, nível dos cachos. Assim vai ficando mais ruinzinho. Tem que ser assim, brother. Pra chamar atenção mesmo dos bagulhos. Sim, ó. Sim. É, assim mesmo. Bom, deixa eu ver o que dá pra fazer aqui mais aqui. Linha do cabelo tipo 1, não. Largura não, estilo raspado. Normal. Não, normal não, pô. Normal fica feião. Tipo 3. Vamos meter uns bagulho da hora aqui, ó. Vamos meter uns penteadão novo. Penteado novo do Nandão aí, ó. Vamos meter essa parada aqui, ó. Aí, ó. Estilo marinho, né? Marinho tem uns bagulho assim na cabeça. Vamos assim, moleque. Vamos meter esse aqui por enquanto. Vamos lá, tamo rebeldão. Trocar de chuteira também? É, não, chuteira eu troco no próximo episódio. Bom, vamos lá então. Vamos avançar logo pro jogo. Sou titular. Ó, jogaço. Jogaço contra o Everton. Jogaço contra o Everton. Fica aí que nós tá metendo gol todo jogo. Deixa eu ver se tem um uniformezinho. Ah, não. Só tem esses dois aqui mesmo. Bom, vamos lá então, molecada. Contra o Everton. Vamos tentar chegar pelo menos aos 700 likes aqui. Lembrando que já saiu rumo a Master League hoje. Se você não viu, corre ali olhar. Saiu meio de e-mail. Todo dia, meio de e-mail, tem vídeo de Master League. E às 18h30 tem vídeo de rumo a estrelato. Bom, se você ainda não tem um PES 2017 ou um FIFA 2017 ou qualquer outro jogo que lançou e você ainda não tem, primeiro link, segundo link da descrição, loja Horizon. Horizon.com.br é a loja parceira aqui do canal. Várias promoções de jogos, mano, tá? Queimando os estoques pra fim de ano. Você quer receber um jogo de presente, pede pro seu pai, vai lá na Horizon, compra, entrega na sua casa. Qualquer lugar do Brasil a Horizon entrega. Preço em promoção. Se você digitar o cupom NANDOLEQUE, você ganha 5% de desconto. Então você vai ganhar um descontão ainda, né? O preço do jogo já é barato. Já tá em promoção, tá em queima de estoque. Aí você digita o cupom NANDOLEQUE,
ganha mais um desconto. Então vai lá, segundo link na descrição, dá uma força pro canal comprando lá na loja Horizon, parceira do canal, os caras sempre me apoiam aqui. Então eu quero apoiar lá também, quero que vocês dão uma força. Quando tiver compra jogo, compra lá, mano. Não compra em outro lugar, não. Compra lá que a entrega é em dois dias. Dois dias eles entregam na sua casa. E também qualquer jogo que você quiser com promoção. Olha o Nandão chegando. Vamos, cortei o maluco, passou ligeiro. Vamos tocar essa bagaça, toquei o William sozinho, só fazer o William. Olha aí a máquina azul. Olha aí a máquina azul funcionando de novo. Ave Maria, como nós tá jogando, velho. Como nós tá jogando, moleque. Tamo voando, tamo voando. Tá aí o William, meu parceiro, meu trutão. E tá ali, 1-0 pra nós. Cara, eu cortei o zagueiro. Eu falei, eu vou fincar a porrada daqui. Vou dar um chute, maluco. Vou dar um chute que vou arrancar o gol dali. Mas daí eu vi o William. E aí eu falei, não, aqui é amizade, né, meu parceiro? Aqui é amizade, né? Tem que ser honesto. Ó lá, ali eu falei, eu vou encher o pé daqui. Aí eu falei, não, ó o William sozinho. Dominou, bateu rasteirinha. Né, o William tava merecendo, fazia tempo que ele não faz um gol. Acho que ele nem fez gol nessa temporada ainda. E eu falei, direto ele tá me dando gol, então agora eu vou dar um gol pro William. Bom, 1-0 logo de cara, assim como foi contra o Liverpool, a gente abre o placar. Vambora. Nossa, mano. Aqui nós tá jogando muito, rapaziada. Boa, bom corte, deu um orei um pouquinho ali, meu jogador tá meio cansado. Já vão rolar na entrada da área. Olha aí o Fábricas, que você fez, Fábricas. Deixou pra mim bonito, deu certo a jogada. Ai, tentei no Hazard lá, não deu muito certo. Vamos dar um... Eita, bicho, o maluco me deixou no chão ali agora, hein. Me deu um drible que me deixou no chão. Olha aí, tomou. Vamos, William. Vamos, tem que passar alguém. Passa alguém. Não vai passar? Não vai passar, eu vou mandar daqui. Aí, beleza. Mas dá, né? Foi mal, time. Foi mal. Agora eu errei. Mas eu tava tão de frente pro gol. Aqui eu quis encher o pé, mano. Quis encher o pé. Bati bonito ali, ó. Bati um seco na bola, ó. Quer ver, ó? Tome o canudo na bola. Ela saiu muito alto. Boa, olha aí, nós passando de novo, nós chegando de novo, é nós chegando, bom passe ali, vamos ver, perna direita, segura moleque, segura que nós tá voando, cambada, segura nós, vamos cambada, vamos com o bagulho, é louco, 2-0 pra nós, tabela com quem ali? Foi, nem sei quem é, o Kanté, de novo Kanté, esse Kanté joga muito, velho, que volante que joga a bola, olha que tapa bonita na bola do Nandão, mais uma vez colocada, a colocadinha, mano, a colocadinha do Nandão tá top agora, hein, eu aumentei a minha potência de chute lá, tirei um pouco da marcação e coloquei de chute, né, a gente é centroavante, não precisa de marcação, então eu coloquei um pouquinho de chute e ficou show de bola, tá aí. Meu, eu dei uma assistência e fiz um gol. Sou o craque do Chelsea, mano. Tô me achando também? Tô. Mas o time inteiro tá muito bom, cara. A máquina azul tá funcionando. Olha lá, viu? Tá funcionando desde a marcação até o último lance. Vambora. Jogadinha bonita. Vamos segurar um pouquinho. Segurei. Passou. Passou. Vamos, moleque. Todo mundo atacando com vontade. Olha o time quando tá bacana, tá bacana. Vamos tocar ali. Posição legal, né? Posição legal do Hazard. Vamos ver essa bola. Limpa, Nandão. Ai, aqui não deu pra limpar, mano. Aqui não deu pra limpar. Olha o maluco correndo com essa bola. Vamos meter carrinho nele. Vamos meter carrinho nele, ajudar na marcação. Aqui tem raça, rapaz. Aqui tem fogo. Foi na bola, juiz. Juiz deu falta? Não, achei que tinha dado falta. Eu bater ele, rapaz. Você é louco? Foi na bola aqui, é raça, filho. Ai, ali saiu com bola e tudo. Com a BG, o treinador ali. O treinador, os dois é igual, né? Dois é cara. Viu o tamanho do trambolho da câmera do maluco ali filmando? Olha o tamanho do trambolho ali, rapaz. Vambora, pressiona, moleque. Tá acabando o primeiro tempo aqui. Pressão do time. Vamos, se não é que toma essa bola, vai parar dentro do gol. E aí, cuidado que tem um Lukaku ali, hein. Ó, oh, isso. Ah, juizão, tinha que acabar logo agora. Aí você me rebenta, hein, juizão. Beleza, 2-0 pra nós. Dei uma assistência, Kanté fez o primeiro. O William fez o primeiro. E eu fiz o segundo com um golaço. Bacana, vambora. Vambora que o barato é louco, tem o segundo tempo inteiro pra nós. O jogo tá gostoso, tá da hora. Tá muito legal, vai deixando seu like, seu comentário. Como que eu posso melhorar essa série pra você. Vamos lá, molecada. Vambora. E já deu toque na frente. Olha o time. Tem que trazer pro meio da área. Vem. Cruzou. Tinha um zagueiro me marcando legal ali, hein. O zagueiro tava muito bem colocado. Senão ele tava lascado. Não era mais um. É mais um caixa do Nandão. Pressiona. Nossa, esse carrinho é perigoso, hein. Bom passe, Les. Que bom passe. Que passe bonitamente. Vamos lá. Toquei de novo pro Hazard. Olha o Hazard. Tentou de letra bonito. Vai, Hazard, em cima. Beleza. Tentou ali a graça o Hazard. Bacana, qual que não consegue? Matic tentou, esse Lukaku joga muito. Olha lá, ninguém toma a bola dele. Parece o Messi, só que versão maior, versão gigante. Caramba, como joga esse Lukaku, rapaz. Joga muito, é monstro, hein. William, toca aqui pra nós. Eita, William, na altura assim fica meio difícil, mas ainda consegui. Próxima joga no chão, meu querido. Joga no chão que é sucesso. Vamos lá. Vamos lá. O William tá passando ali na velô. Aí jogou no canto. E os caras começou a cansar também, né? Ó, o William deu um pontapé ali, mano. O William estressou, velho.
O Lino é estressado, é que ele vinha apanhando. O jogo inteiro ele tá apanhando. Agora ele chegou e desceu a butinada no maluco. Olha lá, ficou olhando, ó. Ele viu a butinada que ele deu, ó. Ah, toma aí pra ficar esperto. Muito show de bola, muito show de bola. Tô gostando do time, até pra bater tá legal. Vamos lá, que falta um pouquinho de tempo ainda pra acabar. Mas meu jogador já cansou, mano. 3, 4 jogos seguidos também, metendo gol, dando assistência. Jogador cansa. E olha a bola que a gente tem pro chão contra-ataque. Passa, Alex. Isso, moleque. Olha a bola pro Fábricas. Tá todo mundo indo em cima do Fábricas. Ah, Fábricas. Mas valeu, mano. Valeu, bacana. Ó o Lukaku. Não pode deixar o Lukaku. Deixar o Lukaku, né? Tá lascado. Tá aqui. Isso. Ó o William passando. Nossa, que jogada aqui. Tabela, vai, moleque. Isso. Vamos, corta. Corta. Zagueiro esperto. Zagueiro meteu lá pra torcida a bola. Olha aí, bom passe pra mim, cheguei, cruzei pra trás. Não tem ninguém. Que vergonha, não tem ninguém dentro da área. Achei que tinha alguém, se o Beto tinha cruzado. Não, tinha tentado cavar um pênalti, sei lá, alguma coisa assim. Beleza, tentei, fiz a minha parte ali, né, bicho. Ó o William, ó o time tá cansado, cara. Você vê que tá todo mundo, o Kanté tá cansado. O William, ó, cansou de acompanhar lá embaixo. Meu jogador tá roxo já aqui. Meu jogador tá sem nada de estamina, tá cansado pra caramba já, mas dá nada não, descansa um pouquinho, já era, vambora. Ó o contra-ataque, velou, Nandão, botei na frente e passa o William. Ah, não pode, vem, ah, velho, não dá. Opa, os malucos parou de correr ali, ó. Ah, mano, já mordeu. Vem junto com nós, que é sucesso, meu querido. Boa, Lesk, desarmou, aí, ó o Nandão ajudando na marcação. Vamos, tá acabando o jogo, vai botando na frente, boa, ganhei, passa, mano. Isso, moleque, toca aqui, Hazard. Isso, olha o time funcionando bacana, vamos tocar na frente, olha o Hazard. Que jogada, que tabela. Nossa, vai sobrar. Ai, o goleiro, véi. Nossa senhora, que jogo, velho. Que jogo, um jogo melhor que o outro. Que fase que a gente vive no Rumo Estrelato. Uma sequência ali de 4 vitórias, eu acho, se eu não estiver enganado. Caramba, como estamos jogando, velho. Como a máquina azul ataca novamente, hein. Vamos lá, vamos avançar. Mais uma vez fui escolhido como homem do jogo. O overall tá subindo, hein. O overall vai que é uma beleza. Tá, 2-0 ali, vamos ver. Continuamos em quarto, 41 pontos. Estamos a 9 ainda do City, cara. Eita, bexiga, tá longe do City ainda. Mas, em compensação, a gente pode ser vice-líder já na próxima rodada, dependendo do resultado do Arsenal ali. A gente vai enfrentar o Arsenal logo logo ali, hein. Será que não é a próxima rodada, não? Será que não é a próxima que é contra o Arsenal? Vamos dar uma olhada aqui rapidão, peraí. Deixa eu ver. Não, é contra o West Midland, não sei o que lá. Ixi, que time enrolado, nome difícil do caramba. Mas beleza, mais um jogo como titular. Vamos chegar lá, molecada. Pau no gato, bora jogar essa bagaça. O barato é louco dentro de casa. É jogo pra golear, é jogo pra meter gol. Um time pequeno, West Middles, acho que é que fala o nome do time, eu já ouvi falar. Então vambora, véi. Meter gol doidado. É jogo pra meter hat-trick de novo, hein. Vamos lá, molecada. Beleza, vamos lá, pontapé inicial é nosso. Minha voz tá acabando aqui já, que já gravei uns 4, não, gravei uns 2, 3 episódios seguidos já, mano. A voz começa a acabar. Olha aí, moleque. Primeira bola lançada ali, os malucos estavam espertos, hein. Nos últimos 2 jogos a gente conseguiu fazer gol rapidamente nos primeiros 2 minutos de jogo. Rapidamente, olha aí essa bola. Vamos lá se a gente repete. Nossa, hoje o jogador já não tá tão bem, né? Vários jogos seguidos acaba cansando uma hora. Boa, toca pra nós, moleque. Isso, dominei, toquei. Ó o William, olha a bola ali, a aérea. Vamos, Kanté, cruza pra trás. Ele caiu. Se ele não cai, continua de pé e consegue jogar pra trás, aí era bacana. Mas beleza, vamos lá. Olha o Ivanovic, toquei. A tabela vai funcionar. Fábricas, bom tapa pro Nandão, perna direita. No cantinho ninguém pega. No cantinho ninguém pega, rede. Gol do Nandão. Mano, mais uma bola colocada. Tomei a bola. Tomei não, recebi o passe. Toquei, ó, tabela com o Fábricas. Olha a tabela da máquina azul. A máquina azul mais uma vez ataca novamente, cara. Mano, que fase, molecada. Vale muito like esse vídeo, velho. Olha o tapa do Nandão colocado no cantinho. Bem na bochecha. Eu tirei bem do goleiro, tirei bem. Mano, começa a usar o analógico direito na hora que você for. Você colocar o jogador. Sei lá, eu tô usando o analógico direito, parece que tá fazendo diferença. Parece que tá fazendo diferença na hora de dar o chute, na hora de posicionar o... Opa, boa! Tomou a bola ali, vamos avançar. Vamos, Fábricas, de novo. Vai, Fábricas. Toca pra nós, Fábricas. Se o passe passa pra nós, moleque. Quase, hein. A gente tá jogando muito, tô gostando demais do jogo. Vamos. Olha o toque do William na frente pra mim brigar com o zagueiro. Aí não dá pra brigar com o zagueiro, né? Zagueiro grandão pra caramba ali, difícil brigar com ele. Mas beleza, cara. O jogador do time deles, a maioria é tudo altão. Tudo gigante, olha lá. Time com estatura alta pra caramba. Tem uns 2,6 ali só que é baixinho. O resto, cara, tudo alto. Essa bola aérea, como sempre, eu não sou bom de bola aérea, quase que eu erro. Também que deu na cagada, deu certo. E aí, bola errada ali, hein, Kanté.
E aí? E agora? Segura, mano. Vamos dois aí. Dá pressiona, dá combate. Ainda bem que os malucos não é bom. Coitado do time de maluco, cara. Coitado. É pra estar tomando mais. Sorte desse que o time já tá bem desgastado. Várias partidas seguidas. Ó o toque do Nandão de esquerda. Boa tabela, boa tabela. Vamos tocar de novo. Isso, mano. É assim que tem que ser, Fabias. Nossa, o Fabias tá direto. Olha que perigo. Quase que, né, goleirão em meio bobo. Opa, tomada de bola. Ah, velho, que fominha. Não, não foi fominha, tocou o Hazard. Mas valeu, mano, muito bom. O time tá bacana, o time tá voando. Vamos lá, vamos avançar. Vamos, segundo tempo aí dessa bagaça. Espero fazer mais um, tem que fazer mais um, né. Fica bacaninha pra assegurar a vitória. Por enquanto tem nada a segurar não, mas vamos lá. Bola pra nós correr, Lesky. Bola pra nós correr. Bola pra nós correr. Vamos, Nandão. Lambreta do Nandão. Na lambreta do Nandão. Ih, rapaz, achei que tinha machucado. Que susto, mano. Na lambreta do Nandão, nós tentou, né? Tentei, ué. Eu tenho direito de tentar uma lambretinha de vez em quando, né, não? A jogada pedalei, fiz um gingado na bola ali, um drible. A lá, Ronaldinho, de brada. Nada a ver, né? Ronaldinho é mito, né, mano? Mas tentei uma lambretinha. Vamos lá, essa bola. Aérea não, fio. Aérea não dá aí, ó, viu? Ô, time, pelo amor de Deus, jogo aqui uma temporada e meia já. Esse cara não sabe que eu não sei jogar aéreo. Boa, vamos. Isso, vamos. Avançou. Lá no William agora. Lá no William. Isso, saiu erradinho, mas ainda deu certo. Ainda deu certo ali. Pera, segura. Ah, velho. O que você tá fazendo, loucão? O que você tá fazendo, malucão? O cara parece o Fellaini, esse doidão aí, ó. Olha lá. Boa, William. Vamos lá, tocar. Isso, tabelinha. William. No, solta no William. Solta no William. Qualquer coisa, solta no William. Isso. Aí lascou, mano. Boa, Kanté, boa, Kanté. Ó a tabela com Kanté, vamos ver o Kanté, vamos ver o Kanté. Boa bola na frente, Nandão, perna esquerda. Pra defesa do goleiro. A esquerda não é tão boa igual a direita, né? A esquerda não tem a potência que tem a direita, mas bacana. Valeu, Kanté. Um toque, vamos lá, finalzinho de jogo. Vou abrir aqui na ponta, vamos ver se alguém enxerga. Ah, Kanté. Kanté tentou a jogada ali de efeito, né, mano? Tentou uns driblezinhos. Olha quem diria, o Kanté dando um driblezinho. Vamos lá, Kanté. Vamos, Kanté. Vamos, Kanté. Toca essa bola bagaceira, velho. Ó, o William. Cavadinha do William. Aí não, William. Bola aérea pra nós, você tá ligado que é falha, né? Toca aqui, Kanté. De novo, bola aérea, mano. Ah, eu não ganho uma, velho. Que incrível, mano. Como é que pode? Vai, ajuda o William. Aí, o maluco passou. Ô, louco. Ô, louco. Olha. Olha, rapaz. Ninguém tira a bola do homem. Tomei. Tomei. Deixa comigo. Ah, tem esse outro aqui. Tem outro esquisito aqui, rapaz. Ô, lasqueira. Aí, beleza, mano. Meu jogador já era, moleque, cara. Já era. Cansou. Cansou, né? Cansa. Muitas partidas seguidas cansa. Mas é da hora que vocês viram que vai estar me metendo gol, velho. Agora sim, viu? Como eu, quando eu reclamava com razão. Reclamava com razão. Olha, ganhei uma aérea. Que milagre. Hashtag milagrão. É. Até que enfim, né, mano? A gente tem chance de titular diretão agora. Toca aqui, Kanté. Isso, moleque. Ah, tem muito jogador. Carrinho na hora certa, dividido de carrinho. Eita, coisa feia, mano. Eita, golaço. Eita, bexiga, que golaço do Hazard. Nossa, que golaço de... Eu não vi o gol, eu não vi. Só sei que eu vi que ele levantou a perna lá em cima, a perna esquerda. E a bola entrou, foi um golaço. Deve ter sido um golaço. Vamos aproveitar esse replay aqui. Vamos ver. Primeiro, a minha dividida monstra com o Gago, né? Chegou a sair faísca ali. Olha que gol... Nossa senhora, para, velho. Para. Que puta golaço. Olha isso. Caramba, velho. Olha... Ó, oh, sem deixar cair. Eita, o goleiro nem levantou os braços. O goleiro nem levantou os braços. Não tinha como, né? A bola veio, cobriu ele e caiu. Acabou. 2-0, um ótimo jogo. Mais um jogo que eu marquei gol, mano. Muito obrigado, molecada. Mais um episódio muito bom. A confiança de vocês aí. Estamos passando a confiança, né? Ficando bom. Vamos avançar agora. Vamos ver essa bagaça. Bom, então é isso, molecada. Espero que vocês tenham gostado. Eu já tô ficando sem voz aqui, cara. Gravei muitos episódios. Ó, a gente chegou a 44 pontos, mas o Arsenal também venceu. Então... vamos ter que tirar a diferença direto no Arsenal ali. Mas beleza. É, tá aí, né, mano? Mais 13 gols agora. Bacana, tamo aumentando. 13 gols só nas temporadas. Já teve até outra temporada também. Bom, muito obrigado por assistir. Espero que vocês tenham gostado. O próximo jogo é contra o South Yorkshire Blues. Sei lá quem que é esse time aí, mas falei bonito, hein? Gastei o inglês aqui agora. Mais um jogo como titular. Bom, muito obrigado por assistir. Deixe seu like, seu comentário. Lembrando que amanhã, às 18h30 da tarde, tem mais um. Todo santo dia, às 18h30 da tarde, tem vídeo de Rumo a Estrelato. E meio dia e meio, todo dia, também tem Master League. Valeu? É nóis. Abraço. Tamo junto.